Você tem. Olha, papai, aqui. Abre os olhão. Cadê os olhão? Hein? Já tá de fraldinha, lindão? Já colocou a fraldinha? Olha o tamanho que sua fralda ficou em você, hein? Ficou gigante, filho. Ah, bem espertão já, abrindo o olho, olhando a câmera. Coisa mais linda, filho.
A gente já ia descansando aqui, tá caindo de sono, né, mano? Tirar um soninho. Pá, tô cansado. E aqui tá o Davizinho também, mamou duas tetinhas, né? Agora tá aqui, tirando o cochilinho. Ó, que paz. E aí, amor, como é que tá? Sentiu dor já? Já tá passando o efeito da anestesia. Já sinto minhas pernas já e dor. Mexe. E coceira? Coceira também, lá muito coceira por todo o corpo. Esporte. Logo, logo. Falar pra nós que a gente vai ficar aqui, acho que até umas 4 horas da tarde. Agora É. é 10 horas. 10 horas recém, então a gente vai penar um pouquinho daqui. Vai demorar. É, vai demorar um pouco. Eu tô com fome já. Mais 6 horas É. aqui, eu nem vou poder comer Sim, também. né? Eu tô caindo de sono também, meu Charlie já dormiu primeiro um pouquinho, né? Pra descansar. Eu fico olhando, fico controlando da vizinha, né? Fico olhando ele. Tá? Então dá um beijinho, mano. Tira um sono aqui. Aqui. Tem uma paisagem bacana até. Nos prédios ali no fundo. Tem umas árvores aqui que faz parte do Pátio do Moinhos. Então tá, gente. Até mais. Oi, amores! Já estamos aqui, gente, na sala de recuperação pós-parto, que é a sala onde a gente fica em observação, né, antes de ir pro nosso quarto. E agora já faz umas boas horas aí desde que eu fiz a cesárea, né? A minha cesárea, ela tava agendada para 6 horas, mas ela acabou acontecendo, era quase 7 horas. E agora é 11 horas, praticamente quase 11 horas. Então já faz algumas horinhas aí que eu fiz a cesárea e já voltei a sentir praticamente que minha perna já. É, já consigo mexer a perna, mexer os pés, tudo mais. Só tô sentindo bastante formigamento ainda nas pernas e no pé e bastante coceira, gente. Mesma coisa da cesárea do Pedrinho, né? Depois eu senti bastante coceira. Então agora tô sentindo bastante coceira. Tava um pouquinho com dor já, né? Porque começa a passar a anestesia e a gente começa a sentir dor. Aí veio a enfermeira, me deu mais remédio e a dor já passou. Agora eu tô só com coceira mesmo, mas é tranquilo. É bem tranquilo de aguentar. E dessa vez eu não fiquei inchada, ó. Até fiquei um pouquinho. Mas comparado com a gravidez do Pedrinho, que eu fiquei muito inchada depois da cirurgia, né? Aí agora eu não fiquei. Mas tô aqui então, estamos nessa sala de observação, né? Pós-parto, antes de ir pro quarto. Tô com o acesso aqui ainda na mão. Acho que é soro que tá passando. Também aqui nesse outro braço, ó. Eles tiram a pressão de 15 em 15 minutos. Agora eu vou mostrar pra vocês. Então, Davi, Pablo tá dormindo aqui, ó. Tá dormindo aqui do meu lado, tentando tirar um cochilo. E o Pablo aqui, ó, de boas, dormindo. Aqui em cima tem o meu soro, ó, que eu falei pra vocês. Pablo dormindo. E Davi dormindo também, gente. Coisa mais fofinha. Tá dormindo bastante, bem dorminhoco. Não consigo mostrar muito bem, ó, pra vocês, porque eu tô bem longe aqui. Mas eu vou tentar aproximar ele pra vocês verem ele dormindo. Olha, gente, fofinho. Coisa mais lindinha. E aqui a visão, ó, que nós temos do nosso quarto. Bem bonita aqui a visão. E o quarto é assim, ó. Eu liguei aqui a TV pra ficar assistindo, porque a gente vai ficar bastante tempo aqui. Então eu liguei aqui a TV, só que tá no mudo, né? Mas aqui o quarto é assim, ó. A gente fica sozinhos, só nós três. Aqui a cama. Ó, é bem bonitinho. A janela, a porta e tudo mais. Pablo dormindo. E eu estou aqui, né? Aqui tem mais coisas de exames. E é assim.
o quarto aqui. Aí vou avisando vocês. É, se eu não me engano, eu vou poder comer coisas líquidas a 1 e pouco da tarde só. Aí depois disso que eu vou poder comer coisa normal mesmo. Mas aí eu vou avisando aqui vocês. Eu ainda tô com sonda, né? Colocaram sonda pra fazer xixi. Eu ainda tô com a sonda, tô esperando dar o horário pra tirar, pra ver como é que vai ser. Mas vieram aqui, fizeram uma limpeza, né? Me limparam e tal. Onde fica a sonda, onde fica o corrimento do sangue e tudo mais. E agora eu tô esperando. Qualquer coisa eu vou atualizando aqui vocês. Gente, já vamos ir pro quarto já. Olha, ele deu o primeiro peido dele. Pablo, ele deu um peido de novo. Ele? Ué? Tá dando peido. Fez barulho, só senti. Deu barulho e senti. Capaz. Ah, o primeiro peito dele eu gravando aqui, meu Deus, né? E agora a gente vai ir pro quarto já. Já chamaram o transporte pra levar a gente pra lá. Levaram o Davi também pra ver os sinais dele. Tava tudo bem. Vieram ver como é que tá meu útero também. Tudo ótimo. E agora a gente vai pro quarto, então. Davi tá aqui, ó, tentando mamar. Ele mama super bem. Só que ele vive perdendo a teta. Aí tem que ficar fazendo ele achar de novo. Vou chamar a fofinha. Aí, saúde! Pronto, pessoal, vamos chegar aqui no quarto. Daí tá mamando ali. É, agora estamos mais um pouco mais confortável aqui. E minha poltrona, né? Por 2 dias ela será minha companheira. É a mesma da outra vez. Ah, eu sei, eu acho que é. Aqui é o bercinho do Davi, né? Padrão do Moinhos. Com fome, amor. Fome. Ai, ai. Fala, galera. Acabei de largar essas coisas aqui dentro do armário, ó. Tem um armário que dá pra dividir. Um lado, né, é de uma pessoa e o lado é de outro, né? Como é um quarto semi-privativo de 2 pessoas, então são 2 armários. Eu deixei as bolsas aqui, né? Ali tem outra. E a DJ tá aqui, né? Eu já trouxe pra ela já a almofada de amamentação, pra ela ficar mais confortável aqui com o Davi. E agora eu vou ali pegar o documento dele de RN pra fazer a certidão de nascimento, tá? Que tem aqui dentro do Moinhos mesmo. Vai ficar bem fácil, tá? Daí eu vou fazer hoje, né? Porque amanhã já é sábado, depois já é domingo, daí eles não abrem. Então tá, amor, dá um tchauzinho aí. Até logo pra mim. Daqui a pouco eu tô de volta, tá bom? Ó, galera, vou mostrar pra vocês aqui. Eu já fui fazer o registro do Davi, tá? Então o nomezinho ficou esse, né? Davi Miguel Fraga da Rocha Silva. Eu não gravei pra vocês lá porque era só uma salinha, né? Era apenas pra uma pessoa, então. E ela perguntava os dados e tudo mais, daí pra, né, pra vocês não terem informações. Tô mostrando pra vocês aqui agora, tá? Então, a certidão aqui no Moinhos, tá? Fazendo aqui no Moinhos mesmo, ela sai gratuita. Daí caso vocês queiram fazer cópias da certidão, daí sai um valor adicional, tá? O valor de R$49 cada cópia, ok? Mas essa aqui, na principal, né, é gratuita. Gente, finalmente chegou alguma coisa pra mim comer, ó. Mas é dieta líquida. Então chegou aqui. Que é isso? Isso aqui é sopa. Sopa líquida. Sopa líquida. Aí suquinho também. 2 suquinhos, água de coco e gelatina. Pelo menos eu vou comer porque eu tô morrendo de fome. E por enquanto é isso aqui que chegou. O Pablo tá ali agora com o Davi. Cuidar uma fofinha, meu Deus do céu. Eu ainda tô aqui, ainda não consigo sentar completamente, porque eu ainda tô com a sonda. Tô esperando alguém vir tirar.
Mas enquanto isso eu vou comendo aqui. Sopa de quê, será, né? Tem nada. É só água, eu acho. Eu acho que é só água. Gente, olha essa sopa. Eu acho que não tem nada. Eu acho que é só água. Ai, mas tá com cheirinho de galinha, sei lá. Vou provar aqui pra ver. Mas tá parecendo água. É água mesmo. É a água da sopa, tipo assim. Aí tem gostinho de galinha. Oi, Jane. Tudo bem? Oi, tudo bem? Esse prazer, me chamo Sara. Vou ficar com o agora de tarde. Uhum. Tá bom? Tá bom. Tá. Tô bem. Tô só esperando pra tirar a sonda, né? Ah, tá. Mas já está tudo bem. É? Se tu quiser, a gente pode aproveitar aqui, tomar um banhozinho, esse horário já, tirar a sonda, tomar um banho, a gente troca as roupas de cama, tu fica toda limpinha. Ah, pode ser. Pode ser? Uhum, tá bom, vamos organizar pra isso então. Tá, tá bom. Obrigada. Ah, tá. Ele chegou a mamar já? Já. E como é que foi? Tá mamando bem, tá mamando bastante. Oi, Davi. Seja bem-vinda, com você. É a sua Sara. I'm gonna make a mistake. I just wanna feel alive. It's just what I do when I'm out. So try not to hold me down. Feel alive when I'm in this town. Look at those beautiful stars. I wanna drive a faster car. Nothing can break me. No, no, nothing can break me. Try. Perfeito. Gente, meu café acabou de chegar aqui agora. Agora sim eu vou comer. Só que antes eu vou tomar um banho. Aí as enfermeiras vão preparar ali algumas coisas agora, porque eu vou tomar o primeiro banho. Eu lembro que eu passei muito mal na cesárea do Pedrinho, quando eu tive que levantar pela primeira vez, né? Vou tentar gravar pra vocês aqui pra ver como é que vai ser. Aí eu vou tomar banho e vou comer, tomar um café segunda tarde, que eu tô morrendo de fome ainda, porque o que eu comi da dieta líquida não ajudou muito, né? E Davi tá ali no bercinho e o café tá ali que chegou. O café com o boleto? O boleto, não, é meu. É meu? É meu, mentiroso. Já pode me fazer. Já posso sim? É meu. É tudo meu. Eu aí, ó, tem a maçã e a laranja. Até parece, boa, é meu. Aí, Davizinho tá aqui. Gente, mudança aqui de planos. Dei mamazinho aqui pro Davi. Agora, Pablo tá lá fazendo ele arrotar, ó. E ó, eu acho que eu vou tomar meu café, porque já que elas estão demorando pra vir, pra me ajudar com o banho, eu tô morrendo de fome. Eu não vou aguentar, ó. Aí elas mandaram aqui bolinho de chocolate. Olha isso, gente. Ai, meu Deus do céu, que vontade de comer. Aí aqui tem, provavelmente é água pra fazer café, porque tem o leite em pó, ó, e tem o café aqui, eu acho que é o café com açúcar, ó, e fruta também, duas frutas. Então, o baita do cafezão, né? Vou tomar um cafezinho aqui agora porque eu tô morrendo de fome, acho que vai dar tempo de eu tomar até elas chegarem. Nothing can break me, no, no, nothing can break me. Look at the beautiful stars, I wanna drive a faster car. Lay my troubles to rest, blow the smoke through my cigarette. City lights looking fine. My time now. I'm gonna be myself, or I could be someone else. No one's stopping me now. I'm gonna skip my breaks. I'm gonna make. Bom
bom o bolo? Tá bom. Não é aquela delícia, mas... Não é o meu bolo, né? Mas... Tipo, o chocolate, ele é bem fraquinho, né? Mas é bom. Tô aqui comendo bolo agora. Bolo bem gostoso. Só não é forte, assim, o chocolate é bem fraquinho. Mas é muito bom. Mas vamos descascar assim. Ele é bom, assim é muito bom. Eu não consigo rir direito, então já dói um pouquinho, sabe? Consegui, gente, tomar meu banho e graças a Deus não passei mal. Deu tudo certo, nem acredito, porque na cesárea do Pedrinho passei muito, muito mal. E foi muito tranquilo, ainda bem. Troquei de roupa já aqui também. Terminei de tomar meu café, né, como eu mostrei pra vocês. E agora Pablo vai trocar a primeira fralda do Davi. Vai ser a primeira, né, que tu vai trocar, né? Pablo vai trocar aqui a primeira fralda e eu vou gravar aqui pra vocês. Davi tá aqui, olha, gente. Eu dei um mamazinho pra ele, mas ele parece estar bem irritado. Então pode ser a fraldinha, ó. Aí o Pablo vai trocar aqui agora. Vai trocar aí mesmo? Não quer trocar na cama? A roupinha é bem pequenininha, né? E ficou grande nele. Uma coisa mó fofinha. Tá nervoso? Como é que tá a fraldinha? Tá cheinha. Cheinha? Por isso, né, que ele tá reclamando, pode ser? A próxima eu vou trocar daí. Eu vou estar melhor. A minha dele. Amores, atualizando aqui vocês sobre os acontecimentos. Agora já é mais de 7 horas e o Pablo foi jantar, que ele janta aqui no restaurante do hospital mesmo. É tudo incluso no plano, só que ele precisa ir lá no restaurante pra jantar. Aí, Pablo foi lá jantar, tô aqui, ó, com o Davi. Davi tá dormindo, mamou, tá dormindo. A luz aqui, não sei porquê, mas tá piscando aqui do hospital. Acho que tá em duas fases que fala. E eu falo Pedrinho, meu Deus, não para de trocar o nome deles. Mas Davi ainda não tomou banho, porque eu escolhi dar o banho tardio nele, né? Que é segurar o máximo possível com aquele vernix no corpo, que faz muito bem pro bebê. Então ele vai tomar banho só bem tardinho. Eu acho que daqui a pouco deve vir alguém aqui pra dar banho ou auxiliar no banho do Davi. Daí eu vou mostrando pra vocês. Chegou a minha janta também, mas eu não consigo jantar porque eu tô aqui com o Davi. E o Pablo, como eu falei pra vocês, foi jantar lá no restaurante. Então quando o Pablo voltar, eu vou jantar. E também tomei bastante água, tô tomando bastante água porque eu já tirei a sonda e eu preciso conseguir fazer xixi sozinha. Então hoje eu tô com vontade de fazer xixi e daqui a pouquinho eu vou no banheiro pra ver se vai dar tudo certo. Consegui. Deu certo.
aos pouquinhos. Tá rolando uma língua então? Tem que concentrar. Eu não consigo largar a bichinha, sabe? Sim, direto. Amanhã eu saio daqui até eu esvaziar ela. Hã? Até eu esvaziar ela, amanhã eu saio. Gente, tudo certo. Agora eu vou jantar, porque eu tô com fome. Só tô com fome, né? Só que eu falo hoje. Ah, essa daqui vai ser minha jantinha de hoje, ó. E aqui também tem a fruta do café que eu não comi ainda. Aqui veio também uma sopinha, salada e uma sobremesinha. Aí o Pablo já chegou também da janta dele. Tá ali agora com o Davi. Tava tribom, diz ele. E agora eu vou jantar aqui. Quem é que vai tomar banho agora? Quem vai tomar o primeiro banho? É o Davi. E aí, meu amor? Você vai tomar o seu primeiro banho? É, você vai tomar o seu primeiro banho. Vamos limpar esses cabelinhos. Vamos ficar cheiroso, né? Coisa gostosa, hein? Tá com a boquinha aqui aberta procurando o TT já. Ah, meu Deus do céu, que coisa mais linda! Roupinha grande aqui no meu bracinho, porque eu sou muito potinico, hein? Vamos tomar um banho. Meu amor. No gostinho é só a aguinha. Legal já é ir secando pro conforto. Pode gostar bastante pra você lavar a cabecinha. Vamos aquecer o shampoo. O sabonete, né? Pra depois tocar nele, tá? Nunca vim geladinho do pote pra, pro corpinho ou pra cabecinha, porque eles sentem esse gelado. Ah, ele não vai gostar. Então, meu bem, você já vai pra água. Nossa, eu não sou preferida, é um papo, né? É? Ai, ele adora, adora a banheira. Nossa. Quantos aninhos ele tem? 1 ano e 8. Ah, vai ficar com o bebezinho, beleza. Coisa boa. Ele adora tomar banho. Olha aí, bem quietinho. Bem quietinho, amado. Oh, mais um patinho. Só fez, fechado, né? Só fez um ensaio aqui. Olha o olho fechado, né? Só ensaiei um choro. Querido. O olho nem abre, tá ficando gostoso. Só ensaiei um chorinho, tá joia agora. Ai, meu Deus. E só ensaiei um choro.
Gostou, onde eu tava, né? Também tinha água. É, gostou. Oh, meu Deus. Que lindo que ele é. É, assim, ó, se tiver alguma sujidade, capaz dela pedir uma limpeza com um sorinho fisiológico. Lógico. Mas o álcool a gente não utiliza mais. Oh, meu amor, pronto. Ele ficou me olhando, fica olhando as coisas. Quem é o patinho da mamãe? Quem é? Quem é que gostou de tomar banho? E esse cabelo aí? E esse penteado? Será que tem cabelo? Dá pra fazer, né? E meu amor? Ai, ficou olhando teta. Ai, cadê? Cadê? Cadê o tetê? Hein? E seu patinho? E temos aqui, gente, um patinho que adorou seu banho, né, meu filho? Você gostou do seu banhinho? Você gostou? Eu não chorei. Eu fiquei bem quietinho todo o banhinho. Eu adorei. Sou um patinho igual o maninho, igual a mamãe, né? E aí, meu amor? Procurando teta, né? Só procurando teta. Hã? Esse cabelo. Olha esse cabelo, esse penteado. Que coisa mais linda. Meu cabeludo. Oh, meu Deus do céu. Que coisa mais fofa. Eu ia tomar banho agora, mas a minha médica já tá vindo pra cá pra ver se ela vai me dar alta. Vamos pra casa, filho. Olha ali, ele quer levar mesmo. I'm gonna skip my breaks, I'm gonna make mistakes, I'm gonna skip my breaks, I'm